E aí, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal do Alessandro Silva. Seguinte, rapaziada, hoje a gente vamos tirar a ansiedade do colega nosso aí, né? Pegou um som nosso pra instalar no Prisma dele. E tá com esse som parado lá, já deve ter bem um mês, né? Pra instalar, e eu não consigo tempo com Batatinha pra instalar o som. Foi ontem o Batatinha ligou pedindo para levar o carro para instalar o som para ele. Pensa na agonia que esse homem tá para ver esse som funcionando. Ele não espera, né, que a gente vai instalar esse som para ele. E vamos dar uma trolladinha nele aí de leve, né? Por ter me acordado 6 horas da manhã. Vamos ver aí o que ele vai achar disso tudo. Então estamos chegando lá no Batatinha lá. Chegando lá a gente faz umas partezinhas para vocês verem a instalação lá. E acompanha até o final aí que vocês vão ver nós entregar o carro para ele, fechou? Tamo junto. Então, rapaziada, lembrando aí que a gente estamos de máscara, tá? Coronavírus aí não pode hesitar não, tem que usar uma máscara sempre que sai de casa. Sem contar também que agora é lei, então antes quando não era lei eu já usava, imagina com lei então. Para você que não é chegado na máscara, é bom usar porque é a segurança de todos nós. Vídeos passados aí a gente não tá de máscara porque a gente tá em casa. Mas a gente sai de casa assim, sempre usando máscara. Beleza? Aí, rapaziada, porta-mala vazio. Por enquanto, olha aí o sonzinho aí, ó. Eu nunca entendi pra que serve essa mesinha aí, ô Batatinha. Só pra regular. Só regulagem. É. Porque quando ele tinha feito a instalação desse som, a primeira vez, quando era novo, quando ele comprou, só queimava a corneta, mano. Regulagem. Aí ele colocou isso aí, ó. Parou o problema. Isso é uma saída. Entrada. Eu achava que tá, né? Tava no carro, Batatinha. Ele toma umas querosene, mas de boa. Aí ele comprou aquelas caixas. Rapaziada, já montamos o som, já instalamos. Estamos chegando já na casa dele para entregar o som para ele. Vamos ver o que ele vai achar desse som aí. Vou ter que voltar lá depois para fazer uns reajustes lá, dar uma afinada no som. Que não deu tempo porque o menino tinha que trabalhar. Mas aí a gente vai combinar direitinho o horário para retornar lá para arrumar isso aí, para dar uma reajustada no som. Mas ficou bom, chegando lá eu mostro pra vocês aí como é que ficou. Vamos ver como é que ele vai reagir. Vai aguentar a brincadeira. Meio cabreiro de fazer isso com ele, que ele não sei se ele aguenta muito a brincadeira, mas vamos tentar, né? O que você acha, amor, disso aí? Eu acho que isso não vai dar certo. Ele tem a cara de ser mal-humorado assim, sabe? Meio introvertido, meio na dele. Não sei se ele vai aprovar isso aí muito não, mas a amizade é sua. Vamos ver aí, né, se ele só desconsiderar aí algumas coisinhas aí, vamos ver o que vai dar. Vamos ver, porque ele fez eu acordar hoje 6 horas da manhã para instalar esse som pra ele. Ele tá lá agoniado esperando esse som, ele tá doidinho pra ver esse som tocar. Imagina a agonia do homem, chegar lá na hora e falar que o som não tá funcionando. Vamos ver aí.
Ficou, tem que pôr o clipezinho, mas não colocou porque não deu tempo, entendeu? Ele sugeriu que você colocasse comprasse uma outra. Só a caixa, já dá pra pôr as cornetas e a caixa junto, já o clipe tudo junto. Não dá nada por nada não. Dá pra, se você quiser colocar aqui ó, na lateral, você coloca. Fica feio, né? Fica feio. É papelão, não quer pode. Foda, rapaziada. A gente ia dar uma trollada nele lá, mano. Mas eu fiquei meio cabreiro de fazer isso aí com ele, porque a gente não tem muita intimidade assim de brincadeira assim, né? Às vezes é uma brincadeira, mas o cara leva na maldade, né? E a reação dele pode ser muito forte e perder a amizade. Então preferi não fazer. Eu só entreguei o som pra ele instalado lá, tá? A gente vamos fazer, retornar lá no Batatinha pra fazer finalizar o restante do som, que não tá pronto. Tem que dar uma afinada mais lá, que não ficou bom, não teve tempo de terminar. E vai ficar da próxima vez. Essa trollagem dessa vez não deu não. Então é isso aí, rapaziada. Por hoje é isso aí só, certo? Já vai, quem gostou do vídeo aí já vai se inscrevendo no canal aí. Não se esqueça de deixar o seu like, certo? Se inscrever no canal também, que é muito importante pra nós. Forte abraço.